Bem-vindo, signo de Leão. Obrigado por ouvir a leitura do seu horóscopo de mais um dia da semana. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. Leão, horóscopo para abril 9, 2023. O horóscopo diário de hoje anuncia um tempo propício para indivíduos criativos. Suas habilidades e trabalho serão apreciados, e até mesmo ganho monetário é previsto para aqueles no campo criativo. Os alunos devem aproveitar a influência auspiciosa do dia e fazer seus exames, pois o sucesso é previsto. Os nativos de Leão podem encontrar-se assumindo tarefas domésticas adicionais, e eles podem ajudar seus irmãos a avançar em suas carreiras. Hoje também é um dia oportuno para procurar um novo emprego ou explorar uma possível transferência dentro da empresa. Os nativos de Leão farão progressos em seu campo escolhido, e seu trabalho duro valerá a pena. Uma noite com amigos ou familiares é uma excelente maneira de relaxar depois de um longo dia, mas os nativos de Leão devem cuidar de seus corpos comendo de forma saudável e se exercitando regularmente. No entanto, podem surgir obstáculos em relação à felicidade romântica, com potenciais choques de ego ou altos e baixos emocionais. Os nativos de Leão casados também podem se preocupar com os horários de seus filhos. Os nativos de Leão devem planejar seu dia de forma eficiente, permitindo que eles completem todas as suas tarefas enquanto ainda se envolvem em atividades agradáveis. Com uma explosão de energia e força de vontade, eles completarão suas iniciativas e sentirão a alegria e o alto astral que acompanham a produtividade. Os nativos de Leão devem tirar proveito da fantástica influência que tem sobre todos ao seu redor, espalhando positividade. Começar ou terminar o dia com uma caminhada lenta e relaxante é uma excelente maneira de se manter saudável, positivo e relaxado. Os nativos de Leão devem beber suco fresco em vez de bebidas com cafeína e pedir companhia a seus entes queridos para combater a fadiga. Os nativos de Leão são naturalmente sérios e comprometidos com seu trabalho, e sua dedicação finalmente começará a dar frutos. Eles podem experimentar um ganho financeiro significativo no final do dia, obtido através da sinceridade e do trabalho duro. Desenvolver um senso de humor pode ajudá-los a desfrutar de seu trabalho, em vez de vê-lo como uma responsabilidade ou dever. Em questões de amor e relacionamentos, os nativos de Leão podem conhecer alguém de seu passado com quem tiveram um relacionamento próximo. Esse encontro pode significar um novo começo, alterando a dinâmica de seu relacionamento atual ou renovando um antigo. É crucial prestar atenção aos seus sentimentos e não suprimi-los para ter um dia melhor. O horóscopo do amor de Leão sugere que os nativos de Leão desejarão algo mais profundo e mais emotivo em seu relacionamento, além da paixão e da aventura. Eles podem explorar esse aspecto de seu relacionamento com mais detalhes, buscando entender as esperanças e expectativas de ambos os parceiros. Isso pode ser uma surpresa para aqueles que os rodeiam, mas será bem-vindo por seus parceiros. Se já está em um relacionamento comprometido, esse desejo recém-descoberto por uma conexão com a alma pode surpreender seu parceiro, que pode ter sentido isso muito antes. Em conclusão, os nativos de Leão devem usar amarelo, ocre, âmbar ou marrom, e seus números da sorte são 6, 87 e 43. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, deixe um comentário e inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!